Salve, salve, amigo internauta, salve, salve, fã de esportes. Hoje, sexta-feira, 10 de agosto, Dia Internacional das Armações. Sexta-feira, dia de tomar uma, hein, galera? Mas hoje nós vamos falar de esporte também. Hoje, 10 de agosto, entra mais uma vez seu programa, programa de número 15, programa Olho no Lance. Eu tava aqui falando. Vamos ser mais rápido hoje, que o programa hoje é mais curto, né? Nosso diretor tem um encontro aí, um jantar importante. Fala nisso, rapaz. Ô, Wellington. Rapaz, pelo jeito aí é melhor você amarrar uma corda e se focar, rapaz. Vai sair dessa fossa quando? Vai ficar o tempo todo nessa fossa aí? Reage, homem. Pelo amor de Deus, vem aparecer, rapaz. Eu cumpri os compromissos aqui. Seja bem-vindo, nosso amigo Cidivaldo. E aí? Boa noite, tudo bem? Beleza? Estamos aí mais uma vez aí com o nosso programa Olho no Lance. Convidados especiais hoje aí. Vamos que vamos. Apressado, né? Tem que apressar aí. Boa Caranguejo. Boa noite, galera. Josmari. Boa noite, Josmari. Boa noite, galera. Boa noite, amigos internautas, né? Eu acho que o programa hoje tem dois aí meio triste, né? Mas o programa mas que segue, né? O Hélio não tá aqui também. Tá escondido ali atrás daquele troféu, sabe? Tá não. Tá, procuraram tá, ali, né? Tá numa fossa que Deus me livre, não acaba nunca mais. Tem um pessoal aqui meio triste, não sei porquê, né? Acho que tá ficando novamente pintando um Eu vim até em homenagem aqui ao bem. É por isso que em homenagem ao Cruzeiro aqui, ó. Homenagem ao bem que tá fazendo ao país, livrando aquele time corrupto de levantar uma taça. Que ali já deu adeus, né, João? Pra mim, eu acho que só o cheirinho novamente, né? É triste, né? Vocês começam naquele fogo. E aí. Ô, velho. Amigos internautas, flamenguistas. Nosso grupo no WhatsApp lá naquele grupo lá do Cartola lá tem acho que uns 12 flamenguistas. Mas quarta-feira não apareceu um. Nem no finalzinho, às 11h30, 11h40 que eles aparecem. Louro, vamos melhorar a qualidade da internet aí, moço. Toda vez que o Flamengo perde, parece que a internet caiu. Ninguém escuta mais falar nada aí. Boa noite, o inoxidável, o incherável. O Elton Soares, boa noite aí. Como vai o Mengão? Mengão... Rumo a Tóquio? Com certeza, não é por uma derrota, pelo placar de 2-0 que o Flamengo vai se abater, porque time e futebol para poder reverter a situação, o Flamengo tem, o Flamengo já saiu de situações piores. O modo Flamengo é esse, o Flamengo não acredita. Se eu não acreditar no Flamengo, eu vou acreditar num time ridículo igual o seu Corinthians. Para, moção, onde o Flamengo tem mais condições de reverter o jogo na Libertadores? No... Libertadores já foi, é cheio. Quem falou isso? Copa do Brasil que tá na briga. Aquele jogo do time do Vasco perdendo pro Palmeiras no ano de 99, de 3-0. E o Palmeiras, o Vasco conseguir reverter, faltando apenas 15 minutos pra terminar a partida. Sim, mas o Vasco tinha Romário. E o Flamengo tem quem hoje? Tá no mesmo nível de Romário. O Flamengo tem parque no mesmo nível de Romário, não. Não tem, moço. A gente tem que tirar o chapéu só pra Ronaldo Fenômeno, que é do mesmo nível. E demais jogadores são todos medianos. Então, por isso que você viu acontecer aqui. Mas então qual o destaque a mais que esses outros times têm aí que o Flamengo não possa reverter essa situação? Não consegue reverter. Quer apostar? Quer valer aqui? Se eu apostar e você pagar, eu aposto. Porque você apostou 2 litros de refrigerante com o Josmar até hoje. Ele compareceu. Não, aposta é aposta. Ele compareceu. Eu apostei R$2 com ele na aposta, perdi pra ele. Você compareceu pra vir tomar o refrigerante? Era naquele dia. Você faltou o trabalho, velho. Você faltou o trabalho. A gente fez a aposta do bolão lá. Senhor, eu não tinha que pagar, não? Claro. Oi? Por que você pegou? Porque eu lutava, porque eu tava em outro país, ou que eu tava em outro estado. Não tinha que pagar, não? Chegou. Não, cobrança. Não, é diferente. Diferente. Mas, e cadê a aposta? Então tá. Já que estão falando de aposta aqui... Mas não dei uma boa noite. Aposta que não foi paga... Aposta que não foi paga, vamos ver agora aqui da aposta do COVID de cabeça aqui. Quem é que perdeu aí que não pagou? Quem foi? Aí foi você. Quem é que perdeu e não pagou? Eu, mas Cidivaldo tava fora, cara. Não, e depois que embolou todo mundo? Quem é que perdeu e não pagou? Caranguejo. Não, mas tá entendendo? Não lançou. Não, tá entendendo? Tem que ser justo. Isso aí não. Tá vendo o complô contra o colega? Essas panelinhas aí eu não curto, entendeu? Quem perdeu foi você, rapaz. Não foi Caranguejo, não. Foi você, rapaz. Ele tá falando foram de onda. Duas rodadas. E você perdeu. A primeira, a segunda foi que o Josmar tava pro noivado dele lá em BH, marcando a excursão pra Londres. É pra Londres, Caranguejo? Você vai curtir a lua de mel?
É longe. Desenvolve, desenvolve. Então, mas, oh, esqueci. Boa noite, galera. Só assim. Na verdade, foi uma estratégia minha pra poder encurtar o boa noite dele. A gente já falava sobre o Flamengo. Não deu jeito. Ó, mas hoje nós temos convidado aí, né? Temos convidado aí, diretor. Vou chamar logo aqui no nosso estúdio B do Bahia Dia a Dia aqui, nosso amigo Erion. Erion Cruz, professor de karatê, que vem direto lá de Monte Pascoal. Nosso distrito amado. Até cumprimentação. Seja bem-vindo. Já bate doendo. Minha mão já deu aqui, rapaz. Rapaz. Os caras já batem pra machucar a gente. Erion, seja bem-vindo. E hoje vai ter um duelo aqui. Se apresenta aí pra quem não te conhece. É, eu sou o Erion, professor de karatê em Monte Pascoal. Toda vez que a gente chama aqui policial um cara que luta, os caras ficam tudo em pé, nunca senta. É, isso parou pra perceber? É pra gente mostrar. É pra não ser. Eu falei com uma barriguda dessa, ele eu tô de boa, né, velho? Vocês aí não tem. Eu vou sentar pra ficar melhor, então. Parece que é medo, não sei o que é, parece que espera. Não, poxa, a gente dá as boas-vindas aí aos colegas, né? Boa noite, pessoal. Meu nome é Erion, sou professor de karatê. Eu exerço essa função há mais de 12 anos. É, como diz o outro, batalhando, levando da maneira que dá. E hoje eu venho aqui orgulhosamente apresentar essa galera que vem fazendo um grande sucesso por onde passa, né? E agradecer a vocês também, né? Que abriu esse espaço aí pra gente e já é um começo, né? De uma longa jornada. Hoje pode acontecer tudo o que quiser, não tem problema, você pode falar o quanto tempo você quiser. O importante é que nós estamos felizes, a nação brasileira está feliz, por mais essa vitória inesquecível aí do futebol, certo? É, do Karatê. Não, sim, mas... Ô, Erion, aqui, Wi. E aí, como é que tá o trabalho do Karatê? Já vem dando frutos aqui na nossa cidade? É, vem dando grandes frutos, né? Nós estamos aí com uma tricampeã brasileira. Um tricampeão baiano, aí, sem contar os outros campeões, né, que não esteve presente nesse campeonato e que por motivo de força maior acabou desanimando, né, devido a apoios, acabou desanimando, dando uma paradinha, mas estão pensando em retornar aos trabalhos novamente. E esse trabalho é um trabalho árduo, mas um trabalho que está gerando bons frutos. Já mandar um alô aí para quem já está online aí, Sidivaldo, vai lá. Micael Lima, né, sempre presente aí com a gente. É, Maurício Scarpelli, Renato Conceição, time bom Palmeiras que ganhou fora de casa. Tá bom, Sidney. Verdade, Lima, verdade. É, verdade. Bom, quem ganha, né? Sol Ferreira, Sônia Laia, olá, olá. Sidney ali, pão duro, não sei quem é, não. Jogo aí, hoje perdeu a conta e não pagou. Maurício Cabral, segue o líder, Paulo. Paulo e Lala, cresce. Lohana Trindade, Maurício Cabral, novamente aqui. Grande abraço pra todos que estão com a gente. Aproveitar o. Os abraços aí, mandar um abração pro pastor Fábio, ele que... Qual pastor? Fábio Franço? Não, pastor Fábio lá da nossa igreja. Ah, tá. Ele que vai ser nosso convidado para vir aqui na sexta-feira fazer a leitura de uma mensagem. Não é só de uma mensagem, pastorzão Fábio, Osana, Júlia e Giovana. E pra Meg, nossa amiga Meg, nossa amuleto da sorte. Poxa, eu fiquei tão triste. Ó, você viu, ó, Tom chegou aqui tem já uns 3 minutos, tô esperando você dar boa noite, você não deu boa noite pra ele. Mas primeiro... Meg Lima chegou aqui toda apertadinha, vindo da academia. Faz favor, Meg. Rapidinho você enxerga e já quer puxar o saco. Não, você sabe por quê? As honras iniciais são de quem? Das mulheres. Você não olha não. Pra não cair aí. Você não olha não que você... Ela ficou com raiva. Não, eu não tô olhando não. Lá, dá um câmeras, pode ir. Mas hoje nós temos mais convidados aqui. Diretor, vamos chamar agora aí os nossos campeões aí, né? O Rael Soares, tricampeão baiano de karatê. E a Alana Silva, também tricampeã baiana de